Manigold confirmado, o personagem mais hypado dos próximos 3 meses aqui em Saint Seiya Awakening. Nesse vídeo eu vou comentar com vocês como que vai ser o meu gerenciamento de gastos, de recursos para investir tanto no Manigold quanto no Aiolos e no futuro EX/SS, que ainda não temos quem será a confirmação, mas deve chegar aí, né, a confirmação dele no final do mês. E semana passada eu fiz essa enquete já spoilando esse vídeo com vocês, onde eu falei, quem que vocês estão mais hypado? Aiolos, Manigold ou o próximo SS/EX? E mais da metade estava muito hypado com o Manigold. O Aiolos está com assim um hype mínimo, até mesmo pelo que parece, por essa enquete, muitos jogadores deverão esquipar o Aiolos para aguardar o próximo SS/EX. A vantagem que tá no banner do Manigold, a gente não sabe se o SS/EX vai ser legal ou não. Mas quando chegar o Aiolos, nós já saberemos se o próximo SS/EX, caso seja o próximo SS/EX, né, o banner de fevereiro, saber se ele é bom ou não, para a gente já esquipar mais feliz ou não o Aiolos. E para isso, eu já fiz aqui umas sugestões de upskill, de como eu pretendo gastar, né, para o meu personagem. E aí, o que eu for gastar, vocês também podem usar como base para o seu gerenciamento de recursos, beleza? Então vamos bater papo sobre isso no vídeo de hoje. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Rank Saint Seiya Awakening, bora! Lembrando que eu já tenho esse vídeo aqui onde eu consigo farmar mais de 20 livros por mês. Se você ainda não viu esse vídeo, cara, eu vou deixar ele nos cards também, que dá pra, eu consigo pegar na faixa de 25 livros por mês, tá? Mas aí eu coloquei aqui na planilha que conseguimos aí numa faixa de 20 livros fácil, 20 a 25, ou seja, 60 a 75. Eu ainda vou fazer essa semana um novo guia de drop com formato diferente pra gente calcular ponto por ponto o tanto que a gente consegue farmar por mês e numa planilha e tal, pra vocês fazerem comigo também, pra gente saber se você pega mais ou menos livros do que eu, para você ter até mesmo como referência, né, de um jogador, e aí vocês podem usar essa referência para vocês e compartilhar com outros jogadores também. Mas eu ainda vou montar essa planilha, né, pra gente ficar marcando o tanto que a gente consegue por mês ponto a ponto, tá? Então, bora lá. Primeiro, teremos aí o Manigold, né? Manigold, que é um personagem muito hypado pela comunidade. Inclusive, se o CR for flop, né, não for um CR tão quebrado, ele vai ter um meta muito longo, como eu apresentei no vídeo de hoje da manhã para vocês. Por que que o meta do Manigold pode ser um meta aí de, sei lá, durar 2 meses sendo intacto, e o Manigold tendo aí, sendo uma opção bem interessante, como as outras demais opções interessantes que vai sair no tier list atualizado de dezembro ainda essa semana, tá, galera? Então, continuando, o Manigold, por ele ser um personagem muito da hora, eu vou colocar ele 1455. Para isso, no treinamento, eu vou gastar 26 livros, eu terei de restituição 1,5 livro, ou seja, vou gastar 24,5 livros, né? Para pegar o Manigold, que é 24 livros mais 15 fragmentos, né? Que eu terei 15 fragmentos de restituição, que seria 25 menos 15 fragmentos. Inclusive, se você não viu meu vídeo compilado de dicas para jogar com o Manigold, banimentos, melhores combos, build de cosmos, sugestões de estratégias, dá uma colada aí que eu vou deixar esse vídeo aqui do Seja um Mestre com o Manigold nos cards, tá certo? Mas lá eu também falo sobre sugestões de upskill e também comento que ele já dá para jogar 1-1-3-5, né? Seria melhor 1-4-5 e tal, depois 1-5-5. Seria, lá eu comento também que tem a opção 1-4-3-5, enfim. Lá eu dou maiores detalhes sobre outras builds de upskill, só para não prolongar demais o vídeo, tem players que já viram o vídeo também, para não ficar repetitivo. Então, ele dá para gastar aí pelo menos 3 livros para ficar uma coisa mais ou menos, né? Mas eu tô querendo Manigold OP. Então, Manigold OP aí já fica jogável, 1-4-5-5. E sim, vou gastar muitos recursos nele. E deixa eu até mostrar aqui os meus livros azuis, que não estão grandes coisas. Eu vou fazer, inclusive, né, ou já fiz a live de pegando o tesouro do grande mestre, talvez, porque eu preciso de livrinhos aqui, né? Eu tô bem zoado aí no quesito livros. Cadê aqui? Aqui são 20 mais 4 vai dar 24 livros. É, eu tô com 24 livros. Assim, dá pra pegar mais coisas aqui, mas é bem pontual no mercado, né? Então, enfim, tô com poucos livrinhos aí, algumas coisas que eu tenho que abrir aqui no inventário que dá pra pegar mais livros. Sei lá, talvez eu consiga 25 livros. Então, os livros do Manigold eu já vou ter, né? Ou seja, eu já vou chegar com Aiolos, tipo assim, 2, 3 livros pra chegar pro Aiolos pra eu farmar,
dessa semana até a chegada do Aiolos. Então, do Aiolos, o que que acontece? O Aiolos, eu não vou fechar o treinamento, como você já sabe, eu sempre fecho aqui o treinamento. E o que que acontece? O Aiolos, eu acredito que eu vou deixar ele, talvez nem isso, vou deixar esse aqui, ó. O Aiolos, ok, né? Que dá pra você começar a brincar, mais ou menos. É 1534. Você vai gastar 19 livros para pegar esse Aiolos, né? Você vai ter 1 livro e meio de restituição, então você vai gastar aí 17 livros e meio, né? Que você vai ter de gasto para ter um Aiolos jogável, mais ou menos, né? Eu tô pensando ainda se eu deixo ele 1533, eu vou economizar 3 livros, aí eu vou ter a mesma quantidade de restituição ainda. Mas eu estou pensando se eu deixo ele no 534 para que a passiva dele, né, seja 100% da imunidade, para ele ficar ativando, senão ele fica que nem o Camus com o Skiff. Vai ter vezes que ele vai ativar o Skiff, vai ter vezes que ele não vai ativar o Skiff. Então, o Aiolos vai ter vezes que ele deve ativar o círculo de flecha, vai ter vezes que ele não vai ativar o círculo de flecha. E ele também vai dar um bônus de 120% no primeiro ataque também do aliado bufado ou do próprio Aiolos. Então, sim. Eu ainda vou pensar, mas inicialmente vai estar aqui. Se eu consigo farmar 25 livros no mês, e eu vou ter 3 livros, vamos lá, 3 livros por semana, vamos, até o Aiolos, se eu tiver aproximadamente 28 livros, vou gastar ali, vamos arredondar aqui para 18, vou ficar com 10 livros. E aí vamos ter o próximo SSEX, que eu especulo que seja em fevereiro, tá certo? E quem que será esse próximo SSEX, né? Eu já fiz até um vídeo aqui, ó, deixa eu colocar aqui, ó. Quem será os próximos SSX? Eu acertei um, Caloneiro, e lá nesse vídeo são 9 sugestões. Então tem mais 8 sugestões, mais algumas nos comentários. Eu lembro que tem um pai do tema que pode chegar como um SSX. Então teria aí 9 opções, eu vou falar mais 8 nesse vídeo do porquê que eu acho que poderá ser esses personagens também, tá certo? E aí, quando vem o SSX, temos um banner de 2 semanas, então, pelo menos no quesito gêmeos, a gente até que consegue economizar mais do que um banner de S com 1 semana. Então, até que problema de gêmeas eu não tenho. Eu rodei o gato hoje, né, de manhã. Ainda, se vocês quiserem ver, é o vídeo anterior a esse. Exatamente esse aqui, né, roda aí no final do vídeo pra quem quiser ver. Mas as minhas gêmeas estão um pouquinho flopadinhas, como vocês puderam ver. Mas a gente vai fazer os pedidos do Grande Mestre e tal. Se eu tiver feito a live, vou deixar no comentário fixado também, se vocês quiserem ver, beleza? E o que que acontece? Eu já vou colocar aqui que a gente vai fechar o treinamento, porque é muito importante um banner SS/X que a gente feche o treinamento por causa da restituição, né? É um personagem caro e a gente vai ter restituição também dobrada. E a gente, normalmente, para fechar o treinamento, a gente gasta aí na faixa de 40 a 52 livros. Da onde você tirou esse cálculo, né? Uma build de 2 skill 5 e uma skill 4, você vai gastar 52 livros. Que, pra quem não sabe, pra fechar treinamento é 2 skill 5 e uma 4. Ou essa variação aqui também dá pra fazer: 3, 3, 4, 5. 2 skill 3, uma 4 e uma 5. Que é a build, por exemplo, que eu fechei a Persephone, né? Foi essa build aqui, por exemplo. Né? Mas essa aqui, que você upa todas as skills. Persephone, Sasha, eu usei esse treinamento aqui. Agora tem aquele banner que você não quer upar alguma skill, que é o Alone, Caloneiros, você não upa o ataque básico. E aí vem um 455. E aí você gasta mais livros. Então tem essa aqui que é 52 livros e essa daqui que é 44 livros. Porém, como você vai ter uma restituição, aqui eu acho que vai dar 2 livros e meio, eu não tenho certeza, né? Eu não lembro como é a restituição do treinamento verde, mas eu coloquei aqui arredondando para 2. Vou gastar 50 livros. Não, 2 livros aqui, é. Vai, 50 livros daria talvez 48 livros e meio, 49. Mas, vamos lá, arredondando aqui 50 livros. Eu não terei, já que eu terei aqui 10. Se eu conseguir farmar mais 25, vai dar 35. Né? Aí eu posso dar uma flopada. Por isso que tem que tomar cuidado com o Aiolos, principalmente para quem tem livro. Mas eu vou farmar aí o Tesouro do Grande Mestre para ver se eu consigo ter os recursos para eu pegar o SS, se não, eu posso somente fazer o Aiolos 1333, porque futuramente eu upo ele, tá? Ou então faço uma build mais barata do Aiolos, que é somente de buffer, e aí eu faço ele o 154, né? Eu, o 1354, não sei. Eu ainda vou ver o que que eu vou fazer com o Aiolos, mas eu não pretendo gastar mais de 20 livros azuis, por isso que eu vou gastar aqui os meus tesouros do Grande Mestre. Eu tenho muito tesouro do Grande Mestre, por isso que eu vou fazer uma live de bate-papo
com a galera, que eu tenho muito tesouro avançado. Eu tenho aqui, ó, 100. Fora as pedrinhas. As pedrinhas, eu tenho muita pedrinha. Né? A gente tá tendo aí a troca limitada das pedrinhas atualmente. Mas onde tá aqui a... as pedrinhas? Deixa eu ver aqui. Só pra vocês terem uma noção. É porque, assim, é muito recurso que eu tenho guardado, né, galera? Meus recursos aqui são quase ao infinito. 387. A gente divide isso daqui por 4, né? Porque a da Terra sempre tem infinito. Então, 387 dividido por 4, eu ainda tenho mais 96. Ou seja, eu tenho 200 tesouros do Grande Mestre. Isso aqui provavelmente eu não farei em uma live. Mas é só pra eu fazer o vídeo também do... como fala? De guia de drop de livros azuis aproximadamente também. Então, eu tenho muito ainda. Então, vai depender de eu investir do Aiolos referente a isso. Porque depois que chegar no SSX, eu tiver os recursos, pelo menos para ter 50 livros azuis para fazer a restituição, ok. O banner de março já vai voltar a CS. Aí teremos 3 banners de um S. Aí eu tento fazer sempre treinamento, que dá para farmar o treinamento. Para você upar um treinamento de um SSX, você tem que pular um banner ou economizar nos banners anteriores, né? Que é o que eu vou fazer aqui com Aiolos, caso eu não consiga o suficiente para no banner do Aiolos eu não conseguir pelo menos 600 fragmentos de livros azuis sobrando, tá certo? Que eu preciso ter aqui pelo menos os 1200, aí como o banner é 2 semanas, vou ter 2 semanas para farmar também, né? Então aí é mais de boas quanto a isso. Eu tenho que ter fechar o banner do Aiolos com 600 fragmentos, então essa aí é a minha meta. E esse aí é o meu gerenciamento de recursos de fragmentos de livro azul para os próximos 3 meses, dezembro, janeiro e fevereiro, né? Fevereiro possivelmente eu já devo zerar os meus fragmentos novamente, e aí, né, a gente vai recuperar para os próximos banners a partir de março. E aí, como que vai ser o seu gerenciamento? Lembrando que o Aiolos é um personagem que dá para skipar, beleza? Temos personagens baratos que dá para investir, igual eu já trouxe aqui no canal. Melhores opções, 15 delícias de opções para upar com até 11 upskill, né? E também temos as delícias com até 20 upskill, que é de 13 a 20 upskill, as melhores opções. Então temos muitas opções hoje mais interessantes do que o Aiolos. A maioria que eu já tenho upado também, né? Então por isso que eu não faço tanta questão e por isso que eu vou upar o Aiolos. Mas Aiolos vale a pena você skipar para pegar o novo SSX, se ele não tiver nenhuma alteração, nenhum balanceamento na chegada do global, para você pegar esses personagens mais antigos aqui, tá certo? Não esqueça que ainda até fevereiro nós teremos possivelmente a informação do próximo também banner, como fala? CRSSX. Nesse vídeo eu vou deixar nos cards, eu já falo dos 6 próximos SSX, e nesse daqui eu já falo quem que são e dicas para você fechar todos os SSX, né, de CR. Talvez você tendo algum personagem despertado meta, te motive a pular algum outro personagem, até mesmo o próprio Manigold. Eu acho isso um pouquinho difícil, tá? Mas o Aiolos possa motivar também. Ah, lançou o próximo CRSSX exclamação de Atena, que eu acho que ele tem chance de ser aí exclamação de Atena. Ah, mas lançou do Thanatos. Pô, talvez eu fechando o SSSX, o CR dele, eu possa economizar também no SSSX de banner, né? Economizar muitos livros azuis e tal, pra investir em algum outro personagem. Então tem muita coisa pra gente trabalhar aí, mas para isso a gente só vai especular quando for anunciado aí o próximo CRSSX, que tá chegando aí em breve, né, galera? Mas é isso, vou ficando por aqui. Comenta aí se você curtiu esse vídeo aí de bate-papo, e comenta aí como é que vai ser o seu planejamento, se você vai skipar algum desses 3 personagens, ou você vai correr atrás desses 3 personagens na Manigold de Aiolos, ou personagem misterioso de livros verde. E se você gostaria de complementar alguma informação, deixe aí nos comentários para eu ler depois. Valeu e fui!